Oi gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é de rotina, vocês vão passar um dia no cursinho comigo. Eu vou levar vocês lá pro cursinho, mostrar como que é a minha rotina por lá, tudo. Esse dia eu não tive aula, então eu fui de casa mesmo. E aí eu almocei, fiz tudo. E nesse momento aí do vídeo, eu estava arrumando a minha mochila. Mochila pronta, gente. Coloquei só realmente o que eu vou usar, que é a apostila do cursinho. Os dois cadernos, né, que eu uso, que eu não sei qual e quais aulas vão ter hoje, né, porque não mandaram o horário ainda. E o meu estojo. E aí aqui embaixo tem o necessaire e um guarda-chuva, só. E aí eu vou fechar e vou levar. E eu tenho certeza que vai ficar bem mais leve do que se eu levasse todos os meus cadernos, que tem três aqui, então sem necessidade nenhuma, que hoje eu só tenho cursinho. Gente, essenciais aqui pra eu levar pro cursinho e pra escola. Bolsinha de moeda, se eu quiser comprar algum lanche, alguma coisa. Balinha. E o bilhete único. O negocinho aqui de cima quebrou, mas eu vou colocar de volta. Esse foi o meu almoço de hoje. Como eu estava em casa nesse dia, eu não tive escola de manhã. Então eu almocei, né, em casa mesmo. Só que geralmente eu almoço lá no cursinho já, porque eu vou direto da escola, então eu levo marmita. Já tinha saído de casa, o cursinho começa às 2h40 e termina às 5h40, são 3 horas de aula. E como eu tinha ido um pouquinho mais cedo, eu aproveitei pra dar uma olhada em alguns tênis, porque eu tô querendo comprar um. E aí, logo em seguida, eu já fui pro cursinho, porque tinha começado já a aula, né? Eu até cheguei em cima da hora, mas o tempo deu tudo certinho. As aulas hoje eram de biologia, uma matéria que eu tenho dificuldade, porque é muito nome pra lembrar, pra decorar, pra saber o que significa, mas faz parte. As matérias que a gente tem mais dificuldade é as que a gente tem que mais estudar, né? E quero pedir desculpa pra vocês pelas gravações, assim, um pouquinho tremidas, porque eu tava gravando com a mão mesmo, gente, escrevendo com uma e gravando com a outra, porque eu não levo tripé pra lá, e também porque é meus primeiros dias, então eu fico com um pouco de vergonha, assim, de gravar, não conheço todo mundo ainda e tudo mais. E, gente, eu tinha comprado uma capinha lá perto do cursinho também, essa branca que eu tava querendo há um tempo, aí eu mostrei aí pra vocês, é bem simples, mas eu tava querendo. Eu falei, eu acho que num vídeo anterior pra vocês que eu queria comprar, e aí eu comprei, tô mostrando aqui. Enfim, aí eu tava fazendo um desenho aí, porque biologia, gente, tem que ser visual mesmo, você tem que desenhar. Você pode riscar, você pode fazer o que você quiser no seu caderno, mas faça pra lembrar, viu? Porque é muito nome e é muito importante que a gente lembre de todos, porque vários caem na prova, né? Então, enfim. Achem o método de biologia que vocês mais se adaptam, que geralmente é de desenho mesmo, gente, é muito visual. Você tem que realmente saber em que parte, de que parte, né, você tá falando ali do corpo ou do animal e tudo, pra realmente saber. Então eu gosto muito de fazer desenho porque é muito funcional e eu lembro bem mais, sabe?
Gente, vocês têm me perguntado se eu achei muito diferente a escola do cursinho, né? E assim, geralmente nas escolas, pelo menos na minha hoje em dia e nas minhas que eu passei, né, ao longo da minha vida, que foram várias, sendo bem sincera, eu acho que eu passei por umas 5, 6 escolas ao longo da minha vida, assim. Então eu sei, assim, bastante sobre isso. Nenhuma foi totalmente focada em vestibular e principalmente a ETEC do jeito que eu faço, né? Porque assim, eu faço ensino médio integrado com o técnico, né? Só que só em um período, que é só durante a manhã. Então, no terceiro ano, principalmente, eles focam muito mais no curso, que é a administração, no meu caso, né? Não sei qual é o curso de vocês ou o que vocês querem fazer, do que realmente os vestibulares e tudo. Pra falar a verdade, nem falam sobre isso. Só alguns professores em específico, que olhe lá se a gente cobrar também. Então, assim, não é algo que eles focam muito nisso. Eles não pensam muito nisso. Então, a pessoa estuda, assim, à parte, do jeito que ela quiser. Por isso mesmo que eu tô fazendo cursinho. Se não fosse por esse jeito, por esse método que a escola usa, eu não faria cursinho presencial. Eu estaria só fazendo online mesmo, que é a sala do saber, tudo. Só que como tem essa coisa na minha escola, eu realmente tive que fazer para ter esse apoio. Então, o cursinho, ele é diferente nesse modo. No cursinho, ele é focado totalmente no vestibular, né? Pelo menos no meu e nos cursinhos que vocês verem por aí com o nome cursinho pré-vestibular. É basicamente isso. Agora depende, né? Porque aí tem alguns cursinhos que focam em um vestibular específico, ou no Enem, ou enfim, da cidade que você mora. Então, depende muito, gente, de cursinho para cursinho. Então, pesquisem se vocês quiserem entrar em algum. Veja a universidade que vocês querem entrar, porque tem alguns que é específico dessa universidade. Tem gente que não quer fazer Enem, né? Então, dá uma pesquisada mesmo. Só que é bem diferente da escola pro cursinho, pelo menos da minha, como eu falei. Porque no cursinho, eles focam totalmente no vestibular e te tratam como se você estivesse na faculdade. Aí, gente, só pra atualizar vocês, eu estava no intervalo e tinha acabado de voltar pra sala nessa parte. E assim, eles tratam a gente como se fosse na universidade, sabe? Não precisa mais pedir pra ir no banheiro, não fica esperando a gente copiar da lousa. É bem rápido que eles passam os conteúdos, porque eles têm que passar os conteúdos de todos os anos da escola em um ano só, sabe? Mais especificamente do ensino médio, que é o que mais cai nos vestibulares, né? Então, é bem correria, eles tratam a gente como se a gente fosse adulto mesmo, sabe? Não que a gente já não quase seja, né? E tem gente na minha sala que já é, mas assim, é mais diferente do que na escola. Porque na escola a gente ainda é aquele adolescente que não terminou ainda a escola e tudo mais. Acho que vocês me entendem, porque a maioria aqui está na escola ainda ou já esteve algum dia. Então, me entende assim no que eu falo. O professor, depois que acabou a aula, deu essa lista pra gente de alguns nomes que são usados nos vestibulares, nas questões, sabe? Alguns nomes técnicos, assim, em biologia. E eu já coloquei na pasta. Se eu fosse dar uma dica hoje pra você, tenha uma pasta sempre na sua mochila, porque sempre vai ter um papel pra você guardar. E é muito ruim você dobrar ele, deixar dentro da sua bolsa, deixar naquele bolso do caderno pra dobrar também, enfim. Então, tenha uma pasta. Se eu fosse dar uma dica pra vocês, é isso. Eu já comprei esse ano, porque eu sabia que eu ia usar e não deu nem uma semana de aula e eu já tô com vários papéis guardados, gente. Então, recomendo muito pra vocês, porque eu acho que vocês também vão usar bastante. Thank you.
cheguei em casa e como esse vídeo não ficou muito longo, eu vou mostrar minhas revisões pra vocês, porque agora eu vou começar a fazer revisão toda vez que eu chegar do cursinho. Na verdade, eu não vou fazer agora, né? Vou dar uma descansada, ficar com a família, comer alguma coisa, né? Porque eu tô morrendo de fome. E aí depois eu vou começar a fazer as revisões. Aí eu vou mostrar um pouquinho pra vocês, porque vocês já sabem mais ou menos como que eu faço. E já fica nesse vídeo tudo incluso, pra ele ficar um pouquinho maior também, porque eu acho que fica mais fácil. E é isso, gente. Daqui a pouco eu volto quando eu for fazer as revisões. Explicando aqui pra vocês como eu vou fazer as revisões a partir de agora, porque eu vou começar um novo método. Eu vou usar o aplicativo Anki, eu não sei se vocês conhecem, mas ele é gratuito pra computador. Não sei se pra tablet, mas acho que sim. E pro celular ele é pago, então eu vou usar pelo computador mesmo. Nessa parte do vídeo eu tava anotando tudo aquilo que tinha um significado, que eu aprendi na aula e tudo mais, pra passar depois pro aplicativo pra fazer as revisões, que vocês vão ver aí no vídeo. Gente, meu computador ultimamente, ele tá muito lento, então enquanto ele tá baixando aqui o Anki, né, que eu instalei o Anki pro meu computador, que é bem melhor pra fazer as revisões, como eu falei aí, eu fiz aqui tudo que eu vou anotar e colocar no Anki, e eu vou agora adicionar ele aqui, que acabou de instalar. Então por isso que eu fiz essa folhinha aqui, que ficou bem de qualquer jeito, né, fiz até de caneta esferográfica, mas só pra já saber o que eu preciso colocar no Anki, ficar mais rápido. Era a primeira vez que eu tava mexendo nesse aplicativo, então eu não conhecia muito. Eu tava realmente fuçando tudo pra fazer as revisões e tudo. E eu vou tentar deixar elas bem dinâmicas e bem fáceis, assim, de saber. E eu acho que esse aplicativo vai me ajudar muito esse ano. Eu comecei a usar ele realmente hoje aqui, junto com vocês, nesse vídeo, pra me ajudar nas revisões, né? Principalmente de biologia, que é uma matéria, assim, que você tem que realmente decorar e saber todos aqueles nominhos. Então, acho que o Anki vai ser essencial, principalmente pra essa matéria. E eu tô muito ansiosa pra usar ele e ver ele me ajudando, assim, cada dia mais. E a cada vídeo aqui no canal eu vou explicando pra vocês o que eu tô achando e tudo. Mas eu tenho certeza que vai ser muito bom, assim, pra mim e pros meus estudos. Pronto, gente, já montei aqui os meus 8 flashcards de biologia, ficaram certinho, fiquei muito feliz que eu consegui fazer direitinho. E é isso, vou finalizar o vídeo por aqui, porque eu já finalizei tudo que eu tinha que fazer hoje, depois eu vou revisar, né, no Anki. E foi isso, espero que tenham gostado do vídeo e de passar um dia comigo no cursinho. Comentem aí o que vocês acharam, um beijo e tchau!